Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O nosso tema de hoje é obsessores e médiuns. O que são obsessores? Os temíveis obsessores. Muita gente acredita que indo ao centro nós podemos trancar estes obsessores numa jaula e que eles deixem os médiuns em paz. Pegamos os espíritos que estão perseguindo os médiuns e fazemos com que eles fiquem se penitenciando dentro do centro ou trancados. Seria justo isto para com eles? Seria justo fazermos isso com quem nós devemos alguma coisa? O obsessor é sempre aquele a quem nós que acreditamos ser vítimas nós é que devemos a eles alguma coisa, eles são as vítimas. Então, se nós devemos alguma coisa, paguemos a nossa dívida e estaremos livres desta dívida e tranquilos. É que o pagamento destas dívidas, espírito a espírito, não é tão fácil, porque a cada encarnação, muitas vezes nós vamos fazendo juros e correção monetária desta dívida. De que maneira? Nos comprometendo mais e mais com esta raiva, com este ódio, sem querer querer que eles convivam conosco e nós possamos dar a eles amor. Carinho, e assim é o pagamento da dívida, através de vidas sucessivas, de pouco em pouco, trazendo ao nosso regaço, à nossa família, estes aqueles a quem às vezes nós tememos, odiamos e não queremos perto de nós. Obsessores não são espíritos desprezíveis quase sempre somos nós é que fazemos deles estes espíritos infelizes é um tema rico e longo mas hoje nós temos conosco os nossos companheiros que vão falar muito sobre isto é Gisela Alexandre Valquíria Ruiz e João Comiscas Vamos ouvi-los. Doutor João, por que existem espíritos que agem no sentido de atrapalhar o trabalho dos médiuns? O grande objetivo dos espíritos na situação inferior, dos planos inferiores da Terra, é a manutenção do ambiente vibratório negativo na Terra. Porque se o ambiente vibratório da Terra melhorar, eles não terão ambiente para acesso a esse, na crosta, onde está aquilo que eles procuram, que é o prazer. Que são os objetos fundamentais de manutenção da sua vida. Então, eles impedem a todo custo, ou procuram impedir a todo custo, o progresso do próprio homem. A mediunidade, ela vem para o consolo, ela vem para o esclarecimento e para a educação. Assim, se eles impedirem esse tipo de mecanismo evolutivo, eles terão a terra sempre para eles, que é o grande objetivo. Gisela, por que os espíritos protetores e mentores não impedem a obsessão de um médium? Então, seria fácil isso. Né? E aí, onde está o livre-arbítrio? E onde está o direito dos médiums se acertarem com seus obsessores? Porque existe uma relação entre o obsessor e o médium, que pode ser até uma relação pessoal de problemas que vem acumulando através das existências, e pode ser esse objetivo que o doutor João falou um objetivo maior de prejudicar. É a evolução a elevação do, do próprio planeta então esses espíritos eles vêm também com um aprendizado é permitido a eles que venham para eles se evangelizarem E aí, aí aí se tem uma grande oportunidade educativa também a obsessão é educativa senão Deus não a colocaria não deixaria que se desenvolvesse mas é permitido a esses espíritos virem justa, e assediarem e obsediarem justamente para isso para que ele e o médio se acertem. Ele e os médiums se acertem e o médium e eles, porque são uh, vários espíritos, todos eles têm esse objetivo e é essa a finalidade grande. Então não há como impedir. É um direito que médium e obsessores têm de se acertarem, de se comunicarem, de aprenderem juntos. Vamos esclarecer. Obsessão é sugestão. E se o médium aceita a sugestão, porque ele tem inferioridade. Mas esclareço uma segunda coisa. Ah, se não houvesse a proteção, a proteção nunca abandona. Mas o médium oferece campo porque ele ainda é inferior. Doutor João, por que os médiums são tão visados? Pois é, porque ele ainda não é um espírito evoluído. Mediunidade não é santificação. E outra coisa. Então, os médiums auxiliam as pessoas. O espírito que está obsediando, que está agredindo, vê o inimigo dele sendo auxiliado. O amigo do meu inimigo é meu inimigo. Então eles são, ou sofrem agressão graciosa de espíritos, porque eles auxiliam as pessoas. Esse é o grande objetivo da, da mediunidade. E o segundo já foi falado: é impedir o progresso da humanidade, da humanidade impedir a consolação para que se mantenha o reino da inferioridade na Terra. Gisela, os médios estão sempre sob influência de obsessores? São um ou mais obsessores? Então, Valquíria, a gente fala assim, sobre, sobre influência, como se os médiuns fossem todos cair e todos fossem obsediados, né? É lógico que a grande maioria ou é. Mas, na verdade, são assédios que eles fazem, são tentativas de influenciar. E aí, como o doutor João estava dizendo, se o médium for vigilante, firme, ele realmente vai impedir que, que, a, que a influência se exerça. Bom, se é um ou mais, é, a gente sempre fala nos obsessores. Eu não tenho ouvido nenhuma vez, doutor João, o obsessor ou um médium falando, não, o médium mais consciente. A famosa Olha, legião. Eu tenho um obsessor, então a gente se lembra dessa passagem da legião que está lá no evangelho, é, em que Jesus chega e pergunta para aquele obsediado, é, qual é o teu nome? Sabendo que havia ali uma entidade que estava obsediando e causando prejuízo àquela pessoa. E aí vem a resposta: ele diz assim, o meu nome é Legião, porque somos muitos. Ou seja, se a ação às vezes é muito particular, você vai ter um obsessor. Mas se existe todo esse interesse tão grande de prejudicar o esforço que a mediunidade permite de elevação da humanidade, aí que vem a prática do espiritismo da forma correta, não é, que é um grande inimigo dessas forças do mal. aí realmente nós vamos ter uma situação em que os médios vão poder se se defender dessa ação negativa. Né? doutor João, como se comportam os médios quando os obsessores desejam perturbar os trabalhos em uma casa espírita? Então o médium sofre o processo de vigilância obsessivo, porque Paulo de Tarso já nos esclareceu, Paulo mostrou para a gente a nuvem de testemunhas. Os médiums são vigiados, todos nós somos vigiados, nós escolhemos as testemunhas que nos acompanham. Se ele sofre algum processo obsessivo, porque ele tem o campo propício para tanto. Se ele desvia-se para os elementos da sexualidade, os elementos da inveja, os elementos da ciúme, os elementos do egoísmo, da sexualidade, é porque ele carrega campo apropriado para tanto. Então ele vai se manifestar de acordo com aquilo que ele tem dentro dele mesmo. A, a vitória ou a derrota corresponde ao próprio indivíduo. Então, como é que ele se comporta? Ele vai se comportar multifacetadamente mas principalmente dentro do centro espírita, espalhando a discórdia. E a discórdia se espalha através daquilo que expressa o que é o homem, a boca. Tanto que ele põe para dentro, quanto que sai da boca. Então, tem uma regra no centro espírita, que a gente diz assim, que seja a tua orelha a última a ouvir uma fofoca. Valkyria, nós temos também que, que lembrar, e isso está narrado no livro Libertação, e a gente vê esse tipo de ação em quase todos os centros espíritas, ou pelo menos essas tentativas, que é quando o obsessor ou os obsessores não conseguem é, atingir um, um médium ou um grupo mediúnico, é, qual a forma de, de, de ação dele? Porque eles são eficientes, eles não são burros, eles são inteligentes, eles têm formas muito eficientes de atingir. Eles vão pelo lado da família ou pelo lado de alguém ligado ao médium. Então eles vão agir, sempre tem no meio familiar alguém que é em vigilante, porque o médium ele pode ser muito, muito vigilante, muito cuidadoso, cuidadoso, zeloso com a doutrina. Mas na família, por exemplo, ele tem a esposa que fraqueja. Como é narrado no caso no livro Liber, a Libertação, a esposa de um médium, de, de, do dirigente do grupo é médium e ela se deixava levar. Por essas sugestões que o doutor João estava falando, sugestões de ciúme, de inveja e tudo mais, para pôr a perder o trabalho daquele grupo mediúnico e, e, e prejudicar imensamente a, a, o trabalho de auxílio aos espíritos necessitados. Mas a marca principal é quando um médio se isola. Gisela, é. por que é tão fácil cair ante o assédio obsessor e tão difícil sair dele? Então, escorregar é fácil, cair é fácil se levantar. Bem, o que, o que o André Luiz nos esclarece, também nesse livro Libertação, é que nós, em geral, nós somos assim. Nós somos um sopro frágil diante de um tufão quando a gente procura se levantar. E nós caímos por conta da nossa, da característica que a mediunidade traz, que é justamente isso de não capitular o erro, de não reconhecer o erro. Isso é característica da humanidade no ponto, na humanidade terrena, Uh, terrestre, né? No ponto que ela está. Nosso estágio evolutivo é assim. Nós somos vaidosos, orgulhosos. Não gostamos de assumir erros. Não reconhecemos isso. Então é, é, é justamente por aí e pela nossa invigilância e pela pela eficiência desses obsessores é que nós vamos ser atacados. É aí que vai nos pegar pelo nosso egoísmo. Então nós, o que que acontece? Nós vamos cair facilmente. E depois para levantar, nós, o que que acontece na mediunidade, encarnados ou desencarnados nós temos o contato com espíritos é, mais inferiores, em geral, não é? Não são os médios que ficam recebendo espíritos superiores aí. Mas nós vamos entrar em contato com eles e vamos ficar suscetíveis de entrarmos na, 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 na vontade deles, no padrão vibratório deles. Não esquecendo que mediunidade é 24 horas por dia, não é só dentro do centro espírita. Exato. Ele não pode ter um comportamento no centro e outro fora. Doutor João, quais as diferenças entre o médium protegido dessa influência daquele exposto sem proteção? Então, o médium sempre é protegido. Sempre. Graças a Deus. Ai, se não fosse a proteção do plano espiritual. Então, mesmo com a proteção. No caso que descreve a Gisela, aquela senhora médium enciumadíssima do marido, ela via fascinada imagens que eram montadas diante dela. E durante a noite, a sua casa protegida pelo plano espiritual, lá os espíritos inferiores obsessores não entravam, mas ela saía em busca deles. Então, o que, que acontece? Assim, o médium, ele sempre recebe proteção. Mas médium não é burro de canga, não é cavalo, como diz o povo que médium Nunca é cavalo dos espíritos, né? não, Mas ele não é um cavalo que aceita uma cela e pronto. Ele tem o livre arbítrio e a espiritualidade respeita o livre arbítrio dele. Gisela, o médium tem outras atividades mediúnicas além das desenvolvidas nas reuniões de obsessão? É só para complementar o que o Dr. João disse que o médium é 24 horas, não é? É 24 horas, então ele durante o desdobramento do sono, o médium que é vigilante, que, pra, que tem serenidade, aquele médium que realmente pratica a doutrina cristã nas 24 horas dele, também durante o desdobramento do sono, ele vai ser ele vai se desenvolver. Ele vai buscar o seu, no seu trabalho, ele vai participar de reuniões instrutivas, ele vai participar desses grupos de auxílio a, a, a doentes espirituais. É, que o, o André Luiz narra em todas, toda a sua obra, você encontra: eles têm os encarnados trabalhando nas equipes, mas tem a contribuição dos desencarnados. E ele vai se aperfeiçoando tanto na, no plano físico como no plano espiritual. Então, essa diferença, por exemplo, dessa senhora que era médium e do seu esposo, que ele era um médium vigilante, sereno no, no dia a dia. Na, na, diante das, das tribulações que nós temos, do, n, n, todos nós temos grandes problemas né? no dia a dia, as pessoas se, com, se comportando de forma serena, elas já estão se precavendo na, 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 nesse, nesses encontros que se sucedem durante o desdobramento do sono. Então, o médium é 24 horas médio. Né? E, a, e é graças a isso que ele consegue auxiliar mais eficientemente os outros. Aquele vigilante ele pode ter as melhores é, qualidades mediúnicas, mas se ele não tiver essa característica de serenidade, de respeito, de, de realmente de seguir aquilo que Jesus ensinou no dia a dia, na prática, na qualidade com, as, com seus familiares, ele realmente está vai, vai, se colocando a perder. E vai colocar a perder, às vezes, um projeto espiritual que vem vindo de, desde o plano espiritual na, no seu preparo. Mas ele vai falar. Não só recebe, médium doa. doa. Doador de criptoplasma, doador de energias. Médio não só recebe espíritos desencarnados, recebe espíritos encarnados. Então ele tem que estar preparado para sofrer a interferência de auxílio da espiritualidade a todo instante. Continuem conosco no programa Vida além da vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Telefone 3106-2768. Voltamos com Vida Além da Vida. Agora com o nosso Carlos Tuller no momento literário. Amigos do programa Vida Além da Vida, que bom tê-los novamente conosco no nosso momento literário espírita, esse nosso encontro de todas as semanas, onde procuramos trazer a vocês, com todo carinho, uma indicação de um bom livro, de uma boa leitura, que nos falem dos ensinamentos de Jesus, do trabalho tão extenso dos nossos amigos do plano espiritual. No programa de hoje nós estamos falando sobre obsessores e médiums, que é um tema realmente muito interessante. E selecionamos um livro lindíssimo, é o livro Doutrina e Vida. E a lição fala sobre palavras aos médiums e que nos diz assim: a tarefa Pede fortaleza no serviço, com raciocínio no sentimento, sem maturidade para superar a desaprovação provisória da ignorância e da compreensão, e sem as fibras harmoniosas do carinho fraterno para socorrê-las, com espírito de solidariedade real, é quase impraticável a jornada para a frente. Os golpes da sombra martelam o trabalho iluminativo da mente por todos os flancos, e preciso se torna um instrumento humano da verdade armar-se convenientemente na fé viva e na boa vontade incessante, a fim de satisfazer aos imperativos do ministério a que foi convocado. Linda lição, não, amigos. Se você quiser conhecer mais sobre o livro que falamos hoje ou mais sobre toda a coleção de livros espíritas, deixo aqui o meu convite. Estamos na Livraria Editora Cultura e Espírita União. Nosso endereço é de muito fácil acesso, Avenida Rangel Pestana, número 233, muito próximo à Estação Céu do Metrô. O nosso telefone é o 31162768. E para você que gosta de comprar pela internet, nosso site www.cel.com.br. Fica aqui meu abraço carinhoso. Nos encontramos no próximo programa. Voltamos com o nosso plantão de respostas. Que armadilhas são preparadas aos médiums, porque eles caem com tanta facilidade. <laughs> Caímos com muita facilidade porque entramos exatamente na faixa que eles querem. Nos incentivam ao que não devemos fazer. Por exemplo, a não querê-los, a termos raiva, ódio deles, é uma armadilha. É através do pensamento que eles nos buscam. Quando um não quer, dois não brigam. Ditado popular. Ora, quando nós entramos na armadilha destes obsessores, é porque nós encarnados queremos a briga e eles vão à desforra. Como escapar dessas armadilhas? Orando, amando, trabalhando, fazendo com que eles venham até nós e para que, através do nosso exemplo, nós podemos amparar muitas vezes aquilo que eles nos cobram. Um ente querido que eles deixaram aqui, uma coisa que eles amavam e que nós estamos repartindo, educando aqueles, às vezes, a quem eles gostariam de educar e não puderam. Então, fazendo bem. A caridade sem saber aonde nem porquê, não fazendo no intuito de trocar com eles. Mas que eles vejam que nós estamos querendo ser melhores. E se alguma coisa eles nos cobram, que nos cobrem também com carinho e com amor. Porque nós estamos dispostos a pagar. Qual o papel do dirigente no caso de obsessão do médium? É. Os médiuns, eles têm que, no sentido do bem e do amor, sentir que o obsessor, dito obsessor, não é tão ruim e ele não é tão bom. O médium precisa se educar e aprender a não conjugar o verbo no eu. Eu sou melhor, eu posso, eu sou um médium, por isso que eu o recebo, estou na mesa da caridade. Ora, caridade, todos nós precisamos, porque todos nós somos mendigos de amor e de perdão. O centro espírita oferece proteção aos médiums. É uma casa que se educa, encarnado e desencarnado. Esta é a proteção. Quando o médium leva os seus obsessores à casa espírita, ouvindo as palestras, ouvindo o evangelho tomando passe e educando-se e fazendo com que este espírito que com ele está também se eduque. Quantas vezes nós vemos nas primeiras idas à casa espírita o espírito fica na porta, o médium entra sozinho. Uma, duas, três vezes. Por fim, o espírito também entra com o médium e ele vai ouvindo junto esta este diálogo de amor, de perdão, para que trabalhemos juntos. Chico Xavier tinha atrás de si algum obsessor? Dizia ele que não só um. Ele brincava, eu não sei se brincava ou seria realmente uma coisa que ele trazia, mas que convivia muito bem com ele, que tinha espíritos que estavam com ele do tempo da inquisição. Então, realmente, nós sabemos que nós não temos um obsessor. Nós podemos ter vários espíritos conosco de dívidas anteriores. E Chico Xavier nunca se colocava no lugar que ele realmente não tinha. Quantas vezes ao abrir uma porta, ele trazia um molho de chave imenso de cintura. Brincávamos com ele que nem São Pedro tinha tanta chave. Ao colocar a chave na fechadura, uma não servia, outra não servia. Ele dizia assim: "Eu ouvi o espírito dizer: vai ser a última". Porque ele estava aqui comigo, a paciência que ele tinha até Experimentar a última chave é fazer com que o espírito desistisse dele e ele entrasse e abrisse a porta. Vamos orar com ele, o nosso Chico, que tão bem sabia conversar com obsessores. Livro. A existência na terra é um livro que estás escrevendo. Cada dia, uma página, cada hora é uma afirmação de tua personalidade através das pessoas e das situações que te buscam. Não menosprezes o ensejo de criar uma epopeia de amor em torno de teu nome. As boas obras. São frases de luz que endereças à humanidade inteira em cada resposta aos outros, em cada gesto para com semelhantes, em cada manifestação dos teus pontos de vista e em cada demonstração de tua alma gravas com tinta perene a história de tua passagem. Nas impressões que produzes, ergue-se o livro dos teus testemunhos. A morte é a grande colecionadora que recolherá as folhas esparsas de tua biografia gravada por ti mesmo nas vidas que te rodeiam. Não desprezes a companhia da indulgência através da senda que o Senhor te deu a trilhar. Faze uma área de amor. Em derredor do próprio coração, porque só o amor é suficientemente forte e sábio para orientar-te à escritura individual, convertendo-a em compêndio de auxílio e de esperança para quantos te seguem os passos. Vive com Jesus na intimidade do coração. Não te afastes dele em tuas ações de cada dia e o um livro de tua vida transformar-se-á num poema de felicidade e num tesouro de bênçãos. Vida além da vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.